E nesse disco ela gravou uma música que o Catatau e Cidadão já tinham gravado, né, no segundo disco, no primeiro do Cidadão. Primeiro? Não. No segundo disco. Esteve Tufo. E aí ela regravou essa música e os dois vão fazer juntos pra vocês o Tempo. Thank you.
Obrigada, gente.